vai abordar mais um tema aqui do nosso programa, continuação do nosso programa, sobre o que comprar para montar a sua perna de pesca. Tá? Bom, o pessoal pergunta muito, Rivaldo, qual é o tipo de vara ideal para quem está começando? Bom, eu te digo o seguinte, o ideal é você procurar uma vara de 6 pés. É a melhor que tem para você começar a arremessar. Por quê? Por exemplo, você vai ter. Quando eu comecei na época, eu comprei uma vara de 1,5 m. Olha isso aqui. 1,35 m. Até tem ela aqui. Aqui. Na hora, o lojista. Não, eu também, eu falei, pô, mas apesar que eu cheguei, se eu não me engano, eu lembro até falar que eu queria pescar na praia. Olha só, a vara que ela me indica para pescar na praia. É um despreparo, né? Isso aqui, gente, não vou desmerecer a vara é muito boa, tal, né? Comprei um molinetinho na época. Só que para praia, gente, você não vai pegar nada. Para praia tem que ser uma vara longa, de 6 pés, no mínimo 6 pés, tá? Que é 1,80 m. Por quê? Para você poder ter um melhor arremesso, você mandar bem mais longe. Essa vara aqui, eu indico, que é menor, para você fazer uma pescaria, vai, de pesqueiro, sei lá, lambari, que é menorzinha, você tem uma sensibilidade maior e tal. Não é para esse tipo de coisa. Então, depende muito do que você vai pescar. Mas eu te digo, logo de cara, você comprar uma vara longa. Vai, você inventa de ir para um pesqueiro aí, ah, pô, nunca pesquei, vou pescar um bacu, tabaqui e tal, e eu tenho uma carretilha, eu tenho um molinete, então a vara melhor é uma vara maior. Quanto maior a vara, melhor você vai conseguir lançar, tá? Para fazer isso, vou fazer por exemplo, para praia. Para praia, pô, já você fica limitado porque você tem que ficar de pé na areia. Então você precisa de uma vara muito longa, de 3,90 m, que nem essa aqui é uma telescópica, de 3,90 m a 4,10 m. Você pode usar até 4,20 m também, acho que agora tem. Essas aqui de carbono, tá? Que ela é telescópica, você é muito fácil, você fecha ela, você guarda no carro, guarda em qualquer lugar, não te atrapalha em nada. Tá? Ou aquelas em três partes que tem também, que você coloca e ela já é. Aí vai ser. Às vezes agora tem de carbono, mas também. Vai contar muito de fibra de vidro, que são muito mais pesadas. Cuculhas de carbono são melhor para você ficar fazendo arremesso, você não vai se cansar tanto. Tá? Então, para a praia, eu indico as varas maiores, de 3,90 m a 4,20 m. Para pesqueiro, 6 pés também para cima. Tá? Agora, para você pescar embarcado, você já não precisa de uma vara tão grande. Você pode pôr 6 pés para baixo. Até 5,6 ou 5,0, que é uma de 1,5 m. Tá? Por quê? Porque você já está no barco, às vezes você vai encostar numa galhada, uma vara tão grande só vai te atrapalhar. Então, se você vai pescar o robalo, uma vara pequena, de precisão, aí você usa uma de 14 libras até 17 libras. Né? Depende também da sua região, de repente você está aí no Amazonas aí, você precisa de uma vara com a libragem um pouco mais pesada, né? Até 20 libras para cima, 30 libras, vai, tipo um naré grande, ou outros peixes que seja, tá? Então, indicação que eu dou, para a praia, vara grande, tá? Vara de 3,90 m para cima. Para pesqueiro também, uma vara longa, tá? O tanque é enorme aí, é bem longo, então você consegue mandar mais longe, tá? E varas menores para embarcar, para embarcações aí também. Não, você só soltar linhas, isso para alto mar também precisa uma vara enorme, é bobagem. Porque aí você só solta a linha ali, pronto. No currículo também, coloca uma vara aí de 6 pés no máximo, para puxar e tá ótimo. Entendeu? Outra coisa que eu indico também é não compre varas muito baratas. Tá? Varas muito baratas ocasionam o quê? Às vezes a vara não ser tão boa, cara. Não prestar para nada, ela te quebrar. Então, tente procurar material, vamos dizer assim, na faixa do médio para cima, nunca do médio para baixo, tá? Então fica mais essa dica para vocês aí, espero que tenha gostado, se inscrevam no canal, cliquem no gostei,
tem um balãozinho de inscreva-se aqui, ou aqui embaixo, um balãozinho vermelho também aqui na tela, tá? É, curtam aí a nossa página no Facebook, tá legal pra caramba, onde eu coloco vários também, outros pescadores também lá, lá também você pode fazer perguntas, tá? E é isso aí, um abraço, tchau, tchau. We'll be right back.